E aí, pessoal, isso aí, os filhotinhos, né? Minha cachorra pitbull, um cachorro de um amigo, também pitbull. Vocês têm uma noção aí dos filhotes, são 15 filhotes. Vieram 8 fêmeas e 7 machos. Olha que bonita a carinha deles, ó. O pessoal já tá dormindo, tem uns grãozinhos de ração aqui. Pra ver se eles começam a comer, que ainda tô novinho, ainda tem 2 semanas só. Já estão abrindo os olhinhos, como vocês estão vendo aí. Já estão começando a abrir os olhos. Piratinha aqui, ó. Aqui tem um todo branco. Aqui tem outro pirata. Os dois olhos. Aqui tem mais um. Meio, dois olhos também. A maioria deles é pirata porque a mãe é pirata. Ficou parecido com o pai, que é mais escuro, fechado. Aqui é. Macho. Estão querendo dormir, quem gosta de dormir, essa fase de dormir é primordial. Olha que filhotinho lindo, com 2 semanas. Estão bem grandinhos, já espertinhos, saudáveis, ninguém nasceu doente. Começando a andar direitinho já.